Oi, gente, voltei. Hoje eu tô dando uma boa arrumada aqui, tô lavando roupa, quero lavar o quintal, tem uns portões também que tá bem sujinho devido às chuvas, né? Então hoje eu quero também lavar lá o portão, deixar tudo limpinho, o quintal, e vou mostrar um pouquinho do meu dia pra vocês. E o cabelo, gente? No começo achei um pouco estranho, né? Mas agora eu tô gostando bastante. Amanhã eu vou lavar, hidratar, né? Vou cuidar, né, gente? Um pouquinho, mas eu gostei do meu cabelinho. No começo foi bem estranho, mas agora eu já tô bem acostumada com ele já.
gente deu uma organizada básica aqui em cima, só mesmo organizei os quartos e banheiro, né? Então, passei um aspirador, arrumei cama, tirei pó e aí dei uma boa arrumada lá no banheiro, desinfetei e pronto, né? Que o meu foco hoje é lá embaixo. Então, aqui foi mesmo só dar uma organizada, mas tá ótimo.
limpei tudo aqui, gente. Lavei o chão, lavei o quintal, passei pano, tirei o pó. Então tá bem limpinho aqui. Não troquei aí a toalha porque, ó, tá com jeito de chuva. Então eu deixo aí porque vem muita poeira, né? Então começa a ventania aí da chuva. Eu acabo deixando a toalha aí que é fácil pra limpar, né? E não pega muita poeira na mesa. Mas tá tudo limpinho. Chão. Casa tá. Aqui fora tá tudo limpinho. Deixei a rede ali em cima da cadeira. Baguncinha da Sofia. No geral, tá tudo em ordem aqui no quintal. Cozinha também, tudo em ordem. Já tem um copo ali, um prato que eu comi umas coisinhas, então ainda tem para lavar, mas no geral tá arrumadinho já. Bom, gente, eu estou fazendo pudim de novo aqui na panela, né? E eu falei para vocês que a próxima vez que eu fizesse eu ia mostrar novamente. Então, eu fiz o pudim normal, com 3 ovos, uma lata de leite condensado, a mesma quantidade de leite. Bati bem, mais de 3 minutos. Depois eu coloquei um pouquinho de coco ralado, porque aqui a gente gosta de coco ralado no pudim, mas é opcional, tá bom? Se você não gosta de coco ralado, não precisa colocar o coco ralado. E coloquei na forma com a calda, tá? A minha calda eu fiz com 1 xícara de açúcar só, sem água. Só o açúcar mesmo derretido aqui no fogão. E agora eu vou deixar aí na panela com água, tá? E vou deixar aí 30 minutos tampado. Bom, gente, vim mostrar pra vocês o pudim pronto, né? Então eu deixei um pouquinho lá na geladeira, mas olha aí, ó.
Então, gente, 30 minutinhos na panela, banho-maria. E, ó, pudim perfeito. Deve estar uma delícia. Agora eu vou deixar um pouquinho mais, gelar mais um pouquinho, porque eu deixei pouco tempo, né? Só mesmo para desenformar e mostrar para vocês, tá bom? Então, é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Beijinhos, beijinhos e até o próximo vídeo. Tchau!